casaram, eu parei eles, pedi pra eles virem aqui hoje homenagear a minha filha, né? E eu só quero agradecer ao Urso Pardo, tá? Palma pra Urso Pardo! Parabéns agora! Vai, aniversariante. Parabéns pra ela. Vamos todo mundo cantar parabéns pra ela. Bora! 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 Uma, duas e meia, já! Parabéns pra você! Thank you.
Não, não, não.